Live das 11 começando agora aqui. E hoje, na Live das 11, a gente vai falar de... Uai, o que a gente vai falar mesmo? Não tinha medo do João de Santo Cristo, era o que todos diziam quando ele se perdeu. Rapaz, você acha mesmo que eu vou cantar Faroeste Caboclo aqui na Live das 11? Essa música, ela tem aí, tipo... 11, 12 minutos, e é uma letra enorme. E eu tenho certeza que você já viu alguém cantar essa música ao vivo e acabou esquecendo a letra, não é? A gente acaba esquecendo a letra. E o que que esse músico fez? Eu aposto que ele continuou cantando a música, ele não parou. E o tema da Live das 11 de hoje é justamente isso. É, deu branco? E agora? Você está no meio da sua apresentação, aí de repente... O que, que eu ia falar mesmo? Aí você se perde, fica aquela coisa, você começa a suar. Aí, meu amigo, já era. Só que assim, o grande problema não é o branco em si. Você esquecer o que, que você vai dizer. O grande problema é você dar bandeira, deixar as pessoas entenderem, e as pessoas assim descobrirem que você errou. Esse é o grande problema. O branco em si, todo mundo tem, acontece, até comigo, quando eu estou fazendo apresentação e tal, fazendo palestra, ou até aqui mesmo na live, eu acabo esquecendo. Então, esse é o tema da Live das 11 de hoje. Deu branco, no meio da apresentação, o que, que você pode fazer? Você leva um saco de pão e faz isso aqui, ó, coloca na sua cabeça. Você vai, coloca o saco na cabeça e pronto, fica tudo certo, tudo tranquilo, não tem problema. Ah, tô brincando, é lógico que você não vai fazer isso, né? O que, que a gente vai fazer então, Fernando? Bom, a primeira coisa é a gente entender o porquê que isso acontece. Porque eu tenho certeza que você já viu, já aconteceu com você, você tá no meio da sua apresentação, aí de repente você ia falar uma coisa e deu um branco. Mas tem duas formas, tá? Duas questões. Uma é o branco quando você esquece uma palavra, você passa por cima. De repente, você vai falar a cadeira. Aí você esquece que aquilo chama cadeira. Aí você fala, ah, esse negócio de sentar aqui. Beleza, você resolve rapidinho esse problema. Agora, o grande problema mesmo é quando dá o branco do conteúdo. Você fala assim, nossa, o que, que eu ia falar e acabei esquecendo e tal. Eu tenho certeza que já aconteceu com você. Eu tenho certeza que você conhece alguém que já passou por isso, que você já estava numa palestra e aconteceu com alguém, professor na sala de aula, coleguinha apresentando o TCC, esse tipo de coisa acontece, é normal. Mas tem técnica para você fugir disso. Mas normalmente isso acontece por quê? Porque a gente está nervoso, tá? Você não está focado no seu conteúdo, aí vem o branco mesmo. Quando você desfoca do conteúdo, uma pessoa que olhou de olho torto ali para você, é suficiente para você desfocar do conteúdo e perder o que você ia falar. Falta de concentração, então, falta de preparo, falta de estudo, tá? Isso aí é uma causa para dar o branco. Quando você não se preparou 100%, você não fez o seu dever de casa do jeito que tinha que ser, você fica nervoso, você fica com medo e acaba que isso aí atrapalha. É, enfim, vamos lá, vamos seguir em frente aqui, porque para isso tem solução, tá bom? Ó, por que que a gente fica nervoso então e acaba esquecendo o conteúdo? Eu quero fazer uma pergunta para você, e você responde aí, dá o like, responde, que é o seguinte. Hoje
é uma data, assim, marcante na história mundial. Hoje, 11 de setembro, quando eu pergunto para você, deixa eu pôr a data aqui na tela, ó. 11 de setembro, responde aí para mim, o que que aconteceu em fatos históricos no dia 11 de setembro que foi marcante para o mundo assim? O atentado às Torres Gêmeas. Então tá, eu fiz essa pergunta 11 do 9, então aconteceu as Torres Gêmeas. Agora eu vou inverter a coisa aqui, quero fazer uma pergunta, não vale pesquisar no Google para depois responder, tá? O que que aconteceu no dia 9 de novembro? Ó, 11 de setembro, você vira os numerozinhos, o que que aconteceu no dia 9 de novembro? Imagina, durante 30 anos, várias pessoas não encontraram suas famílias, não, vamos supor, você sai da sua cidade, da sua casa, para ir trabalhar do outro lado da cidade. A hora que voltar, tem um muro tampando. Você não pode passar. Se você tentar passar, eles vão te matar. Aí, durante 30 anos, pessoas ficaram separadas por esse muro, impossibilitadas de ver sua família, de reencontrar as pessoas amadas. Tá? Aí veio, no dia 9 de novembro de 1989, houve a queda do Muro de Berlim. As pessoas voltaram. Mas houve um fato histórico aí que foi muito mais marcante do que a queda, que foi o fim do regime comunista no mundo. Comunista, estalinista, enfim. Mas o foco não é esse aqui. O que eu quero dizer que é o seguinte. Quando a gente esquece alguma coisa na nossa apresentação, é porque a gente chegou na apresentação com os olhos para os prédios caindo. A gente tem a tendência de esperar o pior. A gente tem a tendência de ver os prédios caindo, mas não ver os muros se abrindo. A questão é ponto de vista. A gente tem tendência de ver a tragédia acontecendo e não ver as coisas boas. Então, quando a gente for se apresentar em público, a gente entra com a ideia, nossa, eu vou errar, eu vou esquecer, vai acontecer alguma coisa errada. Aí acaba que acontece, é a lei de Murphy. Agora, se você entra com a perspectiva positiva, olha, eu vou acertar, tá tudo decoradinho, meu texto tá ok, aí você faz a coisa certa. Então, primeira coisa é essa transformação de dentro para fora, o jeito de pensar. Não olha para os prédios caindo, olha para os muros se abrindo. Então, tá aí, questão de perspectiva, primeira coisa, tá bom? Para você não errar, pensa no positivo. Agora, vamos para a coisa prática aqui, né? Beleza, vamos lá. Eu vou fazer uma apresentação. O que que eu faço para não esquecer o meu texto? Enfim, primeira coisa, olha aqui, deixa eu pôr na tela. Você tem que dominar o conteúdo que você vai tratar, certo? Você não tem que estudar só aquilo que você vai falar. Você tem que ter um conhecimento vasto daquele assunto que você vai tratar. Você tem que ler livro grosso. Não é pegar livrinho, pegar vídeo da internet para fazer uma palestra. Você tem que estudar o assunto, você tem que ter argumento demais. Você tem que ter conhecimento, você tem que dominar o conteúdo. Porque se acontecer alguma coisa e você esquecer a fala, você coloca outra coisa no lugar. Outra coisa, você tem que se preparar muito além do necessário. Você não se limita a só estudar aquilo. Vamos supor... Olha uma coisa interessante, prática. Anota essa aí que é muito importante. Se você vai falar sobre determinado assunto naquela hora da sua palestra, aí você, se você prepara só um argumento e você esquece esse argumento, você vai dar bandeira. Todo mundo vai perceber que você errou, porque você vai falar assim, mas o que eu ia falar mesmo? Eu esqueci. Agora, se você prepara três argumentos para aquele momento, se você esquecer um ou dois, você fala um e segue em frente. Eu tenho momentos da minha palestra, momentos da live também, que eu preparo cinco argumentos para falar de uma única coisa na palestra. Por quê? Eu preparo cinco. Eu estudo além do necessário. Além do necessário. Por quê? Porque eu estou falando. Aí se eu lembro de dois argumentos e esqueci três... Eu já cumpri o meu papel e sigo em frente. Se eu lembrar de três e esquecer dois, eu sigo em frente. Se eu lembrar dos cinco, lindo, maravilhoso. Lembrei, falei os cinco e sigo em frente. Se eu falar um dos cinco argumentos, eu sigo em frente.
Eu não fico parado tentando. Você não pode é preparar um único argumento, um só, e esquecer. Aí você vai dar bandeira. Aqui a gente fala em Minas Gerais, aí você vai cair do cavalo, né? Outra coisa interessante é usar palavras-chave que vão ajudar você a recordar. É um roteiro. O que eu estou querendo dizer com palavras-chave que vão ajudar você a recordar o conteúdo? É você não focar na decoreba. Não decora. Ah, eu vou decorar o texto para falar lá. Não. Você estuda o conteúdo e prepara esse conteúdo em tópico. Aí você coloca numa folha de papel ou no próprio slide. Você coloca a palavra-chave que vai fazer você lembrar do conteúdo. Então não vai ficar aquela coisa decorada. Porque se você esqueceu o que você decorou, você cai do cavalo. Você vai querer falar daquele jeitinho e não vai ficar super natural. Então, palavra-chave é outra técnica muito importante para você não esquecer o seu conteúdo. Outra coisa, essa aqui é fodástica. Você está fazendo a sua, seu conteúdo lá. É, porque eu estou aqui falando sobre isso, sobre isso, sobre isso. Aí você esqueceu o que você ia falar. O que você faz? Você, na muita expertise, disfarçadamente, você fala assim... É, bom, pessoal, é o seguinte, vamos recapitular aqui. Recapitulando, aí você volta do seu conteúdo e fala de novo o que você falou anteriormente. Só recapitulando para o pessoal memorizar. Quando você faz isso de recapitular, o que acontece? Você tem tempo para pensar naquilo que você ia falar. Você tem ideias, assim, tem tempo para recuperar, né? Porque é um gatilho, assim, uma sequência de argumentos levam a outros para você construir a sequência lógica da sua palestra, da sua apresentação. Isso é outra coisa, é outra live para explicar como fazer uma sequência lógica, tá? Isso aí a gente vai fazer outra live depois nesse sentido. A questão aqui é você recapitular o conteúdo anterior. Se você não lembrar do que ia falar, você segue em frente. Pelo menos você disfarçou aquele momento do esquecimento. Você não deixou as pessoas perceberem que você esqueceu. E uma coisa também que a gente pode fazer é você contar uma história relacionada ao tema que você esqueceu. Vamos supor que eu estou falando sobre oratória. Então, pessoal, eu quero falar para vocês sobre oratória, que é... Aí eu esqueço o que é oratória. Aí eu já automaticamente eu coloco uma história de... Mas antes de falar o que é oratória, eu quero falar como que a oratória entrou na minha vida. Aí eu vou lá, conto uma historinha sobre oratória para lembrar o que é oratória. Aí eu vou e entro e falo o que é oratória. Se eu não lembrar o que é oratória, eu sigo em frente. Eu não volto assim, ah, mas eu ia falar o que é oratória e esqueci. Não, o fato de você contar essa historinha já tirou da cabeça das pessoas a expectativa de saber o que é oratória. Você comenta, tá, historinha, pum, e vai em frente. Percebeu, gente, que não é difícil, assim, de você driblar. Aqui, ó, eu passei aqui algumas estratégias para você evitar o branco e algumas estratégias para você driblar o branco, caso ele aconteça. Tem como sair fora dele, você não vai sofrer por causa disso. Valeu as dicas aí, gente? Vamos recapitular rapidinho, ó. Domine o conteúdo que você vai tratar, estude bastante, prepare-se muito além do necessário, tenha mais argumentos, não fica só em um ou dois argumentos, tenha no mínimo 5 argumentos sobre um slide, se você falar 2, você passa reto, ninguém vai perceber que você esqueceu. Use palavras-chave para ajudar a recordar, não caia na decoreba, não decore o texto, você vai fazer um discurso, palavras-chave, tópicos que eu vou tratar. O tópico vai te lembrar do que você tem que dizer. Faça uma recapitulação do conteúdo anterior, caso aconteça. Deu branco. Mas como eu estava dizendo, vamos recapitular aqui o que eu falei anteriormente para você memorizar. Aí você fala, é o tempo de você lembrar o que você vai dizer. E recapitulando aqui, então, o quinto ponto, você incluir uma história relacionada ao tema. Tá aí 5 toques. A hora que você for fazer a sua apresentação, pense positivo. Pense que vai dar tudo certo. Se você pensar, nossa, eu tenho medo de dar branco, vai dar branco. Descarta a possibilidade do erro. Foca no positivo, foca no conteúdo. Não se preocupe com o que está passando aqui dentro da sua cabeça e não se preocupe com o que está passando na cabeça dos outros. Ah, o que eles estão pensando de mim? Só esse pensamento de você já desfoca do conteúdo e acaba errando. Gostou?
Gostou desse conteúdo aqui? Valeu a pena para você saber essas técnicas? Só que não vai adiantar nada você saber essas técnicas e não colocar em prática. Então, eu queria pedir para você colocar em prática isso aqui que eu estou te falando. Você vai ver que vai ter o resultado a hora que você menos esperar. E outra coisa, ó, like, like, like. Clica aí, dá o seu like para esse conteúdo ir para mais pessoas. Se você acha que esse conteúdo vale a pena para outras pessoas, compartilha, manda para ela, tá bom? Ela e você vão aprender juntos isso aí. Vai ser bom para ela, vai ser bom para você. Vamos lá, ajuda-se fazendo um roteiro na hora que você vai fazer o vídeo, deixar de lado o roteiro? Claro que ajuda. Eu estou fazendo a live das 11 aqui, você percebe que toda hora eu dou uma olhadinha para baixo e continuo. Toda hora eu dou uma olhadinha e continuo. O que tem aqui embaixo? Olha só, tem o roteiro da live, justamente para eu não esquecer o que eu vou falar. A gente não é vergonha nenhuma ter um roteiro. E esse roteiro você pode escrever aqui na mãozinha, talvez alguma coisa importante que você não pode errar. Talvez você escreve no celular, você vai lá fazer a sua apresentação, olha no celular e fala para a câmera. Tá ali os tópicos. O importante, Samila, é não decorar. Tentar decorar para falar tudo certinho depois. Aí você se embanana e esquece. Agora os tópicos, tá aqui o roteirinho do lado. Vale muito a pena você colocar o seu roteirinho do lado, porque aí você não vai esquecer. Mentoria de oratória descomplicada comigo. Para quem é a mentoria? A mentoria é para qualquer profissional que deseja evoluir na sua carreira, nos seus negócios, ganhar mais dinheiro, usando o poder da comunicação e da oratória. É para você que é professor e quer melhorar a sua didática dentro de sala de aula. Para você que é empresário e quer virar embaixador da sua marca nas suas redes sociais, no seu canal do YouTube, fazendo podcast, fazendo palestras, promovendo treinamentos, criando seu próprio produto digital. É para você que é profissional liberal de qualquer área, para você que é profissional da área de saúde, que quer usar suas redes sociais para ajudar as pessoas e com isso prospectar muito mais clientes. Ou seja, como eu disse, para qualquer pessoa que deseja ter melhores resultados e transformações na sua vida pessoal e na sua vida profissional, usando o poder da comunicação e da oratória. Como funciona a mentoria? Existe aula avulsa. Você pode contratar uma única aula para desenvolver alguma necessidade específica que você tem. Tem pacote de 4 aulas e pacote de 8 aulas. Quanto mais aulas você contrata, menor é o preço, mas o valor é o mesmo, a entrega é a mesma. Porque a mentoria de oratória não é um curso onde eu ensino a mesma coisa para todo mundo da mesma maneira. Mentoria é um processo, é um acompanhamento, é um direcionamento dentro das suas necessidades específicas para você sair de um ponto A, onde você está hoje, e ir para o ponto B, que é onde você deseja chegar. E eu, Fernando, eu pego na sua mão e conduzo você. E nós vamos juntos. É um processo que é um encontro semanal que nós temos aqui na internet, ou presencial, se for aqui em Uberlândia. Mas não fica limitado a isso. Eu te acompanho. Você pode gravar seus vídeos, mandar pelo WhatsApp, pois quem contrata a mentoria do Fernando Cunha tem um acompanhamento diário pelo WhatsApp. Você pode contar comigo qualquer hora do dia, qualquer hora da noite. E o que a gente trata nessa mentoria especificamente? Questões de melhoria do uso da voz, de você cuidar melhor desse instrumento que você tem, que é o seu instrumento de comunicação, que é a sua voz. Uso estratégico, coerente, de palavras, entonação de voz, expressões corporais, para que você possa ser muito mais persuasivo, mais influente na hora de vender o seu produto, na hora de fazer sua palestra, na hora de liderar com muito mais simplicidade, com muito mais empatia, objetividade, clareza na sua comunicação na hora de tratar com seus subordinados, com seus pares e com seus superiores. E na mentoria online eu uso essa plataforma que se chama StreamYard e nela eu tenho a possibilidade de compartilhar tela, de colocar vídeos para você assistir dando exemplos de como falar melhor, como não fazer. Eu coloco slides na tela para a gente poder trabalhar juntos aí, para você entender melhor sobre aquilo que eu estou falando, textos, e todas as aulas são gravadas na íntegra.
e você recebe o link para assistir a aula por um período de 3 meses. Ou seja, a sua participação aqui comigo na plataforma é gravada e você tem a possibilidade depois de acompanhar o seu próprio desenvolvimento, de você se assistir, de você se ouvir, pois oratória a gente aprende praticando. Mas a gente aprende também autoavaliando aquilo que a gente faz. Para saber valores da mentoria, aula individual, pacote de 4, pacote de 8, basta ler aqui embaixo na descrição desse vídeo, tem tudo aí. E caso seja do seu interesse avançar, se você concorda com os valores, se você concorda com tudo que eu estou dizendo aqui, se vai de encontro ao seu interesse, se vai de encontro ao seu desejo de melhorar a sua comunicação, então pode me chamar pelo WhatsApp que a gente marca uma reunião para acertar os detalhes e começar a mentoria o quanto antes. Não deixe para amanhã os erros que você pode cometer aqui na mentoria de oratória descomplicada comigo, Fernando Cunha. E eu te digo uma coisa, quem aprende com quem sabe, erra menos. Pois eu trago na mentoria mais de 30 anos de experiência em comunicação como locutor profissional de rádio, apresentador de TV, apresentador de palco, mestre de cerimônias, repórter. Mas uma coisa eu te garanto, depois da mentoria você não vai ser mais a mesma pessoa. A sua comunicação vai mudar e você vai ser uma pessoa muito mais influente, persuasiva, uma pessoa muito mais respeitada no seu nicho. Você vai se transformar no especialista, na autoridade do seu nicho, usando o poder da comunicação e da oratória nas suas redes sociais, também nos seus vídeos no YouTube, no seu podcast, nas suas palestras, nos seus discursos, para você que é professor, ao melhorar a sua didática nas suas aulas, para você que é profissional liberal de qualquer área, ser uma autoridade do seu assunto usando as redes sociais, ajudando as pessoas usando a sua oratória. Para você que é profissional da área de saúde, muito utilizado hoje, Instagram, Reels, Stories, para você mostrar o benefício que o seu trabalho, o benefício que a sua atividade traz para as pessoas e com isso você conquistar muito mais clientes. Quer mudar de carreira? Quer virar um palestrante? Essa mentoria é para você. Então não perca essa oportunidade de começar a mudar a sua vida a partir de agora, usando o que você tem de melhor, que é o seu poder de comunicação, é a sua oratória, é aquilo que você tem aqui dentro, que vai passar por aqui para você colocar para fora na hora de falar. Porque o que eu ensino aqui na mentoria não é você falar de boca para ouvido ou falar de cérebro para cérebro, é falar de coração para coração com aquela pessoa que tanto espera aprender alguma coisa com você. O mundo te espera. E eu tenho um propósito aqui com a minha mentoria. Eu tenho uma visão, que é ser reconhecido como uma das maiores autoridades do país na arte de potencializar a comunicação das pessoas em busca de melhores resultados e transformações na vida pessoal e na vida profissional delas. E você pode ser parte desse meu grande propósito. E eu quero deixar no restinho desse vídeo aqui alguns depoimentos de pessoas que já fizeram a mentoria e com isso elas tiveram resultados e transformações na vida pessoal e também na vida profissional. Acompanhe! Oi gente, eu sou Mayara Ferreira e quero falar um pouquinho a respeito de tudo que eu aprendi com o Fernando Cunha para estar palestrando no palco. Confesso para vocês que foi muito além do que eu imaginei. No início das nossas mentorias, eu estava com muito medo e insegura. Mas no decorrer de cada encontro, ele foi me mostrando esse universo de uma forma simples e descomplicada. E eu fui entendendo e treinando, né? E perdendo medo. E quando eu me vi lá, foi assim, parecia que eu estava brincando. Era tudo novo, mas eu estava muito segura no que eu estava fazendo e da maneira como que eu estava falando com as pessoas. Aí eu concluí que oratória não é somente para estar em palco, mas sim vai me servir para a vida. Muitas vezes a gente fala alguma coisa errada e não liga, mas quando a gente está lá com os grandes, tudo precisa estar alinhado e comunicação hoje em dia é tudo. Não somente para estar no palco, mas para
falarmos com nossas clientes, pacientes e principalmente nas redes sociais. Então, o meu aprendizado foi muito além do palco, vou levar para a vida. Olá, eu sou a Tassiana Tavares, sou coach de mulheres líderes e eu estou passando aqui para contar a minha experiência com a mentoria de oratória do Fernando Cunha. Eu consegui ver como eu me desenvolvi, é tão gratificante eu ver que é possível, se a gente segue tudo o que o Fernando faz, a gente coloca na prática, que é possível sim a gente alcançar os nossos objetivos. Quando eu conheci o Fernando, o meu principal objetivo era o quê? Poder falar, poder gravar um vídeo, poder gravar um stories. E hoje, gente, eu estou fazendo live. É algo tão gratificante, tão bom saber que você pode contar com uma pessoa que tem uma capacidade muito grande, uma pessoa que é muito fera, uma pessoa que vai te ajudar desde o primeiro dia, que vai sonhar o teu sonho junto com você. Então, Fernanda, eu tô passando aqui pra agradecer, imensa gratidão por tudo, por esses nossos 8 encontros, né? Que venham mais 8 agora, assim. Que a meta agora é palestra, você me deixar top, top mesmo como você em palestra. Gratidão enorme por tudo. Eu fiz uma mentoria em palestras com o Fernando Cunha. Ele, além de mentor, professor, o Fernando é um amigo. E ele vai sonhando o seu sonho. Eu passei pra ele o meu sonho. Ele já pegou aquele sonho como se fosse dele e já me conduziu a evoluir no meu processo, a evoluir com o meu sonho. Graças a essa mentoria e a essa performance que o Fernando usa com a gente, hoje eu tenho a minha palestra montada e ao Fernando só gratidão. Ele continua fazendo a diferença na vida da gente. Olá, Natália Grotto falando aqui e eu quero compartilhar com você hoje a minha experiência que eu tive com a mentoria do Rei da Oratória. Quando eu entrei, né, para essa mentoria, eu realmente falei assim, nossa, será que realmente isso é importante? Será que não vai ser chato demais? Como assim oratório? O que, que a oratória tem a ver com os vídeos do Instagram e tudo mais, né? Mas desde o momento em que eu entrei, o Fernando, ele sempre foi muito dinâmico e consegui desbloquear a minha comunicação consciente, né? De pensar, de sentir. E todas as vezes hoje que eu comunico, eu sinto a emoção e eu consigo passar realmente essa comunicação com muita clareza e sem medo de errar. E se errar, tá tudo bem, né? Porque ele me ensinou que até ele erra. Enfim, então eu consigo comunicar hoje de coração para coração e a minha comunicação ela foi destravada e eu tomei posse dela. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Igor de Paula, sou médico e especialista em acupuntura. Hoje eu vou contar para vocês um pouquinho da minha experiência com a mentoria com o Fernando Cunha. Desde criança eu fui um cara muito introspectivo, tímido, tinha dificuldade, vergonha de falar em público. Precisasse gravar algum vídeo então, saia correndo. Com esse novo normal agora, com pandemia e com a crescente necessidade de estar divulgando conteúdo profissional nas mídias sociais, eu me vi na necessidade de encarar esse desafio. Como eu já acompanhava o Fernando, já conheci ele de antes, estava acompanhando as mídias dele. Eu sabia que ele era o profissional mais adequado para me ajudar nessa nova empreitada. E, cara, não pude estar mais satisfeito com o resultado. Em apenas 4 aulas que a gente fez, eu já praticamente destravei e comecei a gravar. Claro que ainda tem muito para aprender, muito para melhorar, mas o Fernando me deu bastante ferramentas para eu seguir nesse caminho. Então, só tenho a agradecer ao Fernando por toda essa mentoria que ele me deu. E se você também tem medo, tem vergonha de gravar, o que, que você está esperando? Chama o cara aí que eu tenho certeza que você vai destravar, vai gravar e vai arrasar, hein? Valeu demais, Fernando. Tamo junto até debaixo d'água. Olá, sou Fernanda Neto. Conheci o Fernando Cunha através das redes sociais de uma amiga. Desde que vi o nome Fernando Cunha palestrante, eu pensei, ele será o meu mentor, que irá me ajudar a montar as minhas palestras. E dito e feito, desde o princípio ele foi super atencioso, super solícito e em todas as sessões de mentoria ele entregou muito além do prometido. Ele ensinou técnicas de voz, técnicas de oratória, já que ele é o rei da oratória, e me ensinou de fato, me ajudou a montar a minha palestra. E eu devo muito ao Fernando, porque ele realmente ele entrega muito, ele traz muito conteúdo e ele não mede esforços para poder contribuir. Então agradeço imensamente ao Fernando e deixo aqui o meu abraço. Oi gente, tudo bem? Meu nome é Rochelle e eu também tenho um canal no YouTube que chama Rochelle Explica, em que eu explico política de forma simplificada para as pessoas. Fiz a mentoria com o Fernando e foi fundamental para mim,
principalmente para preparar minha voz, mas também com técnicas que vão desde a preparação do cenário, do visual, de roupa, até técnicas para se falar melhor. Então eu indico super o curso dele, indico super a mentoria, é algo muito valioso e algo que eu vou levar para sempre nas minhas experiências. Com certeza fez a diferença para mim. Obrigada! Meu nome é André Oliveira, sou cirurgião plástico e fui e continuo sendo aluno do Fernando Cunha. Fiz o curso de oratória com ele, porque eu tinha muita dificuldade na fala, na comunicação e para entregar a minha mensagem, não só para o meu paciente, mas para toda a população, principalmente hoje no mundo virtual. Então, o Fernando Cunha foi uma virada de chave na minha vida, para a minha comunicação, para ser uma forma mais clara, mais objetiva e para entregar também uma forma de sentimento, uma forma de amor no nosso trabalho. Então, super indico o Fernando Cunha para quem tem esse poder da comunicação, que quer passar uma mensagem, pode fazer despreocupado, você vai gostar e o melhor, você vai ter resultado. Oi, tudo bem com vocês? Não, não é assim. É olhando para a câmera de frente, olhando para você. Foi assim que o Fernando Cunha me ensinou. E foi assim que tudo modificou na minha relação com falar com as pessoas através dos meus vídeos. Então, fazer essa mentoria com o Fernando Cunha foi um divisor de águas na minha carreira. Eu falava de um jeito antes e depois eu tive uma outra postura, um outro posicionamento de câmera, um outro posicionamento de voz. Foi isso tudo que ele me ensinou em 2 meses de mentoria. Eu conheço o Fernando há muitos anos. Já conheço o trabalho dele como jornalista, como palestrante, como orador. E fui atrás dele para ele me ajudar e me dar aulas e mentorias para aprimorar essa parte na minha vida. E ele me ajudou. Então, gente, eu super recomendo o Fernando Cunha como mentor e como professor nas técnicas de oratória. Muito obrigada, gente. Tchau! Obrigada, Fernando. Tchau! Meu nome é Ciro Pimentel, tudo bem? Vim aqui hoje compartilhar com vocês uma experiência que estou tendo sensacional. No final do ano passado, eu fui promovido dentro da empresa para uma posição onde nessa posição exige muito da oratória e da comunicação com o público, com os colaboradores. E entendendo a importância dessa habilidade, fui buscar um profissional, um especialista e encontrei o rei da oratória, Fernando Cunha. O Fernando Cunha é um cara espetacular. Nessa mentoria que a gente está tendo, ele vem me auxiliando, me dando dicas, técnicas que estão melhorando muito a minha oratória, a minha comunicação com a comunidade, com os meus colaboradores. Quem está procurando uma pessoa, um especialista que possa te ajudar, quem entende que a oratória é uma ferramenta, é uma habilidade importante para o nosso dia a dia, o Fernando Cunha é o cara. Tem vasta experiência, traz um repertório enorme. Então aí, pessoal, quem está procurando um especialista para melhorar a oratória, eu indico o Fernando Cunha. Valeu, obrigado, bom dia! Olá, eu quero aproveitar essa oportunidade para poder compartilhar um pouco da experiência que eu tive com o treinamento de oratória com o Fernando Cunha. E olha, eu quero te dizer, foi poderoso, foi espetacular e aconselho qualquer pessoa a fazer também. Foram 4 sessões que eu fiz, dentre elas não abordamos somente a prática da oratória, mas várias formas de como falar e como alcançar, né, um nível de excelência. Então, assim, é algo poderoso. Olá, sou Cândida Batista, gestora de projetos sociais aqui na cidade de Uberlândia. Hoje estou aqui para falar um pouquinho do meu amigo e jornalista, grande comunicador, Fernando Cunha. Eu tive a oportunidade de fazer com ele uma mentoria em oratória, como falar em público. Participei também de algumas palestras. Gente, ele é fera na comunicação. Uma pessoa muito simples, mas muito preparada. Ensina a gente de uma forma muito tranquila, com didática. E eu aprendi muitas coisas boas, truques tão simples do dia a dia que a gente não observa na comunicação. E que ele tem, né, esse feeling. Não é? Essa oportunidade de ensinar para a gente coisas tão boas. Então, quem quiser fazer uma grande mentoria, está aí. Eu indico um grande comunicador, Fernando Cunha. Um abraço, Fernando. Sucesso para você.
E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Franco Cartafina, eleito vereador em 2012 em Uberaba, reeleito em 2016 como mais votado e em 2018 eleito deputado federal. O trabalho do Fernando fez parte da construção, da desenvoltura de técnicas para que usasse as câmeras, para que tivesse mais tranquilidade para expor aquilo que a gente gostaria hoje, sobretudo nas mídias sociais, que a gente tanto usa esse formato selfie ou gravações e edições. Eu agradeço, Fernando, e torço aí para que pessoas tenham a oportunidade também de trabalhar com você e ter essa experiência positiva para que possa usar no seu trabalho, em eleições, ou seja, em qualquer atividade que queira melhorar sua performance. Um grande abraço. Oi, Fernando, tudo bem? Tô aqui hoje para falar que a sua mentoria tem feito muita diferença na minha vida, que a partir dela eu me sinto muito mais segura na produção dos meus vídeos para redes sociais, lives e também nas minhas palestras. Eu tenho aplicado muitas técnicas que você ensina nas palestras e eu considero que o meu resultado melhorou muito, sabe? A minha performance. Então hoje eu me sinto muito mais segura. Parabéns pelo seu trabalho, porque realmente transforma. E além disso, também, a partir de você, eu consegui fazer muitas boas conexões. Então, estou muito feliz com isso. Obrigada, viu? É muito difícil quando você quer fazer algo e não consegue. Toda vez que eu ia para a frente das câmeras, eu travava. Isso me deixava muito frustrada, porque eu queria passar a minha mensagem, eu queria falar às pessoas, mas eu nunca conseguia. E depois da mentoria, eu comecei a me sentir cada vez mais capaz e segura na hora de gravar. E hoje eu me sinto muito realizada por poder falar e levar a minha mensagem a tantas pessoas através dos meus vídeos. É muito gratificante quando você encontra a pessoa certa com o conteúdo certo para você se desenvolver. Então eu sou muito grata à mentoria do Fernando por me proporcionar esse momento de expandir o meu aprendizado, a minha fala e levar o meu conteúdo para tantas pessoas. Para você melhorar a comunicação do teu time com o teu cliente, se você quer que o pessoal do teu time comercial atenda melhor o teu cliente, se você quiser aumentar as vendas, comunicação. Isso é de extrema importância. E você também como profissional liberal. Contrato Fernando Cunha, você não vai se arrepender. Eu sigo ele, eu também já sigo outros profissionais de oratória, mas ele tem aquele brilho no olho. Isso faz toda a diferença. Você não vai se arrepender, vai engrandecer teu time, vai melhorar. E o Fernando tem cursos, tem mentorias individuais em equipe também, como foi feito aqui com a Rede Sul. A gente dividiu em turmas e ele se disponibilizou. São 3 horas, no mínimo, de conteúdo pesado, de mentoria com o teu time. Então eu recomendo 100%. Contrato que você vai sentir que foi de graça, de tanto valor que agrega pelo investimento que você precisa fazer. Meu nome é Wilder Cunha, eu sou diretor do Grupo Ciclos, empresa de tecnologia para a vida. O Fernando fez um trabalho para nós, junto aos nossos funcionários, no evento de fim de ano da nossa empresa, onde ele palestrou, dando ensinamentos de comprometimento, engajamento e de motivação para a equipe. Como uma pessoa que domina a oratória e que domina a palavra, né, ele angariou toda essa comunidade que estava com ele. Ele motivou, ele dominou o público e todos nós saímos desse evento extremamente felizes com os ensinamentos e aprendendo um pouco com tudo aquilo que você passou para nós. Fernando, é um prazer te conhecer, um prazer estar tendo essa oportunidade de falar. Espero revê-lo em breve. Forte abraço! Sou Luiz Iria, sou especialista em infografia e ilustração digital. Passando por aqui para dizer o seguinte, alguns meses atrás eu tive a oportunidade de ministrar uma palestra e um workshop para um grande grupo de educação. E eu tenho uma grande dificuldade que muitas pessoas têm, né? Medo da câmera, medo de falar em público. E eu falei, puxa, como eu posso resolver esse problema? E a solução foi clara. Fernando Cunha, palestrante, ele me deu uma ótima mentoria, me deu algumas dicas e no final foi um sucesso. Então, assim, agradeço muito ao Fernando por essa força que ele me deu, por dividir esses conhecimentos e essas experiências. E eu recomendo, você que tem dificuldade de falar em público,
medo de se expressar? Fernando Cunha, palestrante, tenho certeza que ele vai te ajudar demais. Valeu, grande abraço!